Eu vou fazer algo diferente aqui agora. Pode até parecer um pouco monótono, mas em função um pouco da dificuldade, que é o tema do tempo, eu vou aqui praticamente seguir o roteiro que está no livro que eu estou escrevendo, que é o TUNCA, Teoria Unificada da Memória, Consciência e da Aprendizagem. Teoria Unificada da Memória, da Consciência e da Aprendizagem. Tá? Essa seção do tempo ela é um pouco mais extensa, mas eu coloquei de forma separada, né, o arquivo. Justamente porque, caso você não queira acompanhar a minha leitura, né, você pode até pular, bem? Mas muitas das coisas que eu vou ler aqui, elas já estão, já foram ditas na apresentação ilustrada, tá? Mas aqui ela está um pouco mais detalhada. Algumas histórias vão se repetir, mas você fica à vontade para ouvir ou mesmo acompanhar a leitura aqui, mesmo porque também pode ser que enquanto eu leia, eu também faça alguma intervenção, tá? Então tá lá. Memória e o tempo. Tem um pequeno poema do André Tecedeiro. Olha lá. Nem uso relógio. Há tanta forma de contar o tempo. Um cigarro dura 5 minutos. Uma noite de sono, 8 horas. Um amor, um amor. Uma vida, uma vida. É bonito, né? Um amor dura um amor. Uma vida dura uma vida. Pois bem, então o tempo, tal como a consciência, essa que é a essência do que eu quero falar aqui, né? O tempo, tal como a consciência, é algo que também padece do mesmo problema de reificação ou da hipóstase, ou seja, de substancialização, né? Nós passamos a acreditar que algo existe de forma quase que material, não obstante seja algo de natureza apenas abstrata. Há autores importantes que acreditam que o tempo existe no universo como algo autônomo, como algo independente, como algo ao lado das outras coisas que também existem no universo como algo primordial, que teria surgido juntamente com o nascimento do universo. Até mesmo cientistas que preconizam que o tempo precede o universo, é o caso lá do Ilia Prigogine, tá? Preceder o universo só poderia ser uma prerrogativa de Deus, caso ele exista e seja mesmo capaz de criar as coisas ex nihilo. Ex nihilo é criar as coisas do nada. Como vimos lá no começo deste texto, os gregos antigos também criaram explicações míticas e antropomórficas para explicitar a compreensão que eles tinham do tempo. A mitologia grega coloca o tempo como uma das divindades primordiais, ou seja, que nasceram lá quase no comecinho mesmo do universo, né? E não obstante tenhamos conseguido secularizar e desmistificar vários aspectos do universo e da natureza, sobretudo por causa do conhecimento científico, o tempo e a consciência ainda permanecem atrelados a uma certa visão mística, metafísica, quase religiosa da realidade. Contei a história para vocês lá no começo, né? E aqui ela está de forma abreviada. Inicialmente, o tempo é representado pelo deus Cronos, ou Saturno, filho de Urano e Gaia, irmão da memória. Cronos é aquele que devora os filhos sem pena, pois teme que se cumpra o oráculo de que um dos seus filhos irá tomar o seu trono. Da mesma forma que ele mesmo, Cronos, destronou o próprio pai, Urano, né, ele tem o mesmo receio. E de fato, será Zeus aquele que irá lutar com Cronos e retirar de dentro dele todos os irmãos titãs e titânidas devorados pelo próprio pai. Para comemorar sua vitória, Zeus procura Mnemosyne, a memória, que se encontra retirada e solitária, né, distante, para com ela se deitar e gerar as musas, que serão responsáveis por registrar e comunicar para toda a posteridade a vitória da nova ordem a ser inaugurada por Zeus. Pois bem, como muitas outras ideias que foram evoluindo, se complexificando ao longo da história ou do tempo, a própria ideia e o próprio conceito de tempo também foi evoluindo e se complexificando. É possível acompanhar a história da evolução da noção de tempo. Um dos melhores especialistas neste assunto é G. J. Withrow. Este autor servirá de apoio para nos ajudar a desenvolver o nosso raciocínio, ainda que ele mesmo não tenha apresentado o tempo tal como nós o faremos de forma tão dependente da memória. No seu livro Tempo na História, a memória não é um tema desenvolvido de forma relevante.
Mas no livro O que é o Tempo, o tema da memória foi elaborado de forma mais extensa e mais cuidadosa. Tá? Vê-se que na evolução da sua própria compreensão do tempo, o autor se viu impelido a trazer a memória para dentro da discussão a respeito do tempo. De qualquer forma, é importante notar que o meu interesse Rubens, né, por expor a relação existente entre tempo e memória, tem como finalidade corroborar a tese principal deste texto a respeito da consciência. Então, no sentido de mostrar a similaridade da relação entre memória e consciência e memória e tempo. E demonstrar a fundamentalidade da memória na compreensão do fenômeno que nós chamamos de consciência. Então, a questão da apresentação do tempo é apenas um exemplo, tá? Para mostrar que nós fazemos a mesma coisa com a memória. É isso. Então, aqui vem aqui o exemplo da minha filha, né? Antes de continuar a exposição, quero me servir de uma história vivida com minha filha quando ela ainda era pequena e veio me perguntar sobre o seu próximo aniversário. Papai, quando vai ser meu próximo aniversário? Filha, seu próximo aniversário vai ser daqui 3 dias. Papai, quando é 3 dias? É muito ou é pouco? Né? Quando é 3 dias e é muito ou é pouco? Então, tem duas perguntas aí. Para o seu aniversário chegar, você precisa dormir e acordar 3 vezes. Então, olha só, ela tinha que saber contar, pelo menos. E também tinha que saber lembrar o que era dormir, o que era a noite. Então, você vai dormir hoje à noite, quando já estiver escuro. E quando você acordar amanhã cedo, quando o dia estiver claro e você for para a escola, já terá passado um dia. Depois que você dormir 3 noites, eu indiquei o número 3 com os dedos da mão, e acordar 3 vezes, nesse dia vai ser o seu aniversário. No dia seguinte, após eu chegar do trabalho e encontrá-la brincando, ela vem correndo me dizer: Papai, já dormi uma noite e já acordei hoje. Agora só faltam 2 dias para o meu aniversário, não é? Muito bem, isso mesmo. Como você sabe que agora só faltam 2 dias? Quem te ensinou a contar desse jeito? É, eu abaixei um dedo e contei os dedos que sobraram. Sobraram 2 dedos. Isso mesmo, muito bem. Os dedos que sobraram são ou representam os dias que faltam para o seu aniversário. Passaram-se mais uma noite, mais um dia, e tivemos mais uma conversa muito parecida com a conversa do dia anterior. E depois de 3 noites dormidas, finalmente chegou o dia tão esperado. Então ela me disse logo depois de acordar: Papai, hoje é meu aniversário, não é? Sim, é hoje, depois que você voltar da escola. Mas me diga, como você sabe que hoje é o seu aniversário? Eu sei porque acabaram os dedos. Né? E a minha resposta, a resposta que eu esperava, é que ela me dissesse: Eu sei porque eu dormi 3 vezes. De qualquer forma, implicava algum tipo de contagem. Eu esperava a contagem dos dias dormidos e acordados, e ela se fixou na contagem dos dedos que eram diminuídos. Essa história é muito simples, mas ela tem uma riqueza tremenda que nos ajuda a entender vários dos elementos necessários para compreender o tempo. O primeiro aspecto está profundamente amarrado e atrelado com o funcionamento sadio da memória. A minha filha só podia me perguntar sobre seu próximo aniversário porque ela se lembrava de que já teve um aniversário anteriormente, ou porque se lembrava de ter participado de algum aniversário de algum amiguinho da escola. E ela deve ter ouvido alguém dizendo algo sobre a proximidade do aniversário dela. Mesmo assim, ela não era capaz de entender o aspecto da periodicidade anual do seu aniversário. Todavia, ela sabia que em algum momento o seu aniversário chegaria. Então, veja só, eu vou falar disso daqui a pouco também, mas se ela sabia que o aniversário dela chegaria, é porque num passado também recente, o aniversário dela já chegou. Né? Então ela consegue armar o futuro de que o aniversário vai chegar, porque ela já teve uma experiência passada do aniversário chegar uma vez. Vou falar disso com mais detalhe. O segundo aspecto é o seguinte: nós só saberemos nos situar no tempo se alguém nos ensinar. Todos os aspectos do tempo são convencionais: os números dos minutos, das horas, dos dias, dos meses, dos anos. Eu também tenho uma lembrança da minha infância muito nítida que diz respeito à aprendizagem dos dias da semana. Eu estava lá no Educandário Tales de Mileto, na Ilha do Governador, no Rio de Janeiro. Eu estudava lá. Né? Eu tinha algo entre 4 e 5 anos, eu já falava muito bem, e num dia a professora Fátima nos ensinou os nomes dos dias da semana.
Coloquei lá o trenzinho para vocês verem, não é? E para representar os dias da semana, estava colado na parede da sala um bonito trem desenhado e colorido, com uma locomotiva e 7 vagões, sendo que cada vagão tinha o nome de um dos dias da semana e cada dia da semana tinha uma cor. E como eu ainda não sabia ler, foi necessário que eu reforçasse a conexão do pronome, perdão, do nome pronunciado e não lido com a cor do dia. Por isso, eu até hoje tenho essa associação dos dias com uma determinada cor. Segunda-feira para mim é amarelo, terça-feira é roxo, quarta é laranja, quinta é azul escuro, sexta é roxo, é o violeta, sábado é marrom e domingo é preto. Essa, eu não pintei eu não pintei o trenzinho dessas cores, tá? Porque achei que não ficava muito bonito. Mas são essas as cores que estão associadas na minha memória aos dias. Para mim, os dias da semana estão associados aos seus nomes e às cores daqueles vagões até hoje, pois foi assim que eu comecei a entender, antes ainda de saber ler, que havia uma sucessão certa de dias, numa ordem certa, e que cada dia tinha um lugar dentro dessa sucessão. Ou seja, depois da segunda-feira sempre viria a terça. Era necessário seguir aquela ordem dos vagões e lembrar das palavras ditas pela professora na mesma ordem. E assim eu descobri que nunca seria possível vir um sábado depois da quarta-feira, né? Na sequência, né? Logo após a quarta-feira. E depois eu só fui aprender que para cada dia tinha um número no primeiro ano primário, quando era exigido escrever no caderno o cabeçalho com local, dia, mês e ano. Então, a contagem dos dias da semana, a contagem dos dias do mês, foi algo aprendido lá com 4, 5, 6, 7 anos. E eu só podia fazer isso depois que eu aprendi a falar, depois que eu aprendi a contar. Então, são memórias em cima de memórias, né? A memória das palavras, a memória das cores, a memória dos números. Portanto, além de se lembrar do evento de seu aniversário anterior, e além de se lembrar de alguma conversa que ela teria, em que ela teria ouvido sobre a proximidade do seu aniversário, a minha filha também precisava saber contar pelo menos até 3, né? Ela precisava lembrar da numeração. Mas não é só isso, ela também precisava se lembrar das palavras que lhe permitiam articular a sua pergunta e das palavras marcadoras do tempo, ontem, hoje, amanhã. E mais, no dia tão esperado, ela precisaria lembrar que ela já acordou uma vez, que ela já acordou 2 vezes, que ela já acordou 3 vezes. Ela precisaria lembrar que os dedos utilizados para contar foram sendo abaixados um por dia, até que não sobraram mais dedos, o que significava a chegada do grande. A chegada do grande dia do seu aniversário. A partir desse simples exemplo, é possível perceber que a compreensão do que chamamos tempo não só depende da memória, mas deve à memória sua própria constituição ou a sua própria razão de existir. Sem a memória, seria impossível que fôssemos capazes de contar e medir o deslocamento dos eventos. Isto porque o tempo não pode ser definido por si mesmo. O tempo depende de que algum sentido humano consiga, sentido aqui, visão, audição, tato, né? Consiga perceber e capturar algum deslocamento, algum movimento, alguma sucessão de eventos, e que o momento inicial deste deslocamento fique estampado na memória, na forma de lembrança. Isto porque a própria percepção do movimento depende da memória. A percepção do movimento depende da memória. A percepção do deslocamento depende da memória. Para afirmar que um carro saiu de um ponto inicial A e chegou num ponto inicial B, nós precisamos lembrar que o carro já esteve no ponto inicial A. Se o carro saiu da esquina A para a esquina B, nós temos que lembrar que em algum momento ele estava na frente da esquina A. Se nós não tivéssemos a lembrança, a memória, de que o carro saiu do ponto inicial A, na esquina A, o movimento do carro seria um eterno presente e nunca se apresentaria para nós como um deslocamento. Por isso que o tempo pode ser compreendido como medida do deslocamento, do movimento, medida da mudança. Poderíamos dizer que o tempo é a distância entre duas memórias. Tá bom? A primeira definição grega de tempo nós devemos a Antífono,
480 a.C., nascido em aproximadamente 480 a.C. e falecido em 411 a.C. Que antes mesmo de Aristóteles já dissera que o tempo não tem existência substantiva, sendo apenas um conceito mental ou um meio de medir. Lucrécio, lá então século I a.C., em seu texto de Rerum Natura, sobre a natureza das coisas, também afirmou um ponto de vista extremamente moderno. O tempo por si mesmo não existe, mas das próprias coisas resulta um sentido do que já ocorreu, do que se está ocorrendo e do que deve se seguir. Não se deve afirmar que alguém seria capaz de perceber o tempo em si mesmo, isolado do movimento das coisas ou de sua tranquila imobilidade. Então, de novo, vou ler o trechinho de Lucrécio, tá? Ó, não se deve afirmar, ou seja, não é possível que alguém seria capaz de perceber o tempo em si mesmo, isolado do movimento. Por quê? Porque depende do movimento, né? Eu falei que o tempo é algo de natureza relativa. Fiz o exemplo das canetas, que as canetas são iguais porque elas se relacionam entre si. Então, não se deve perceber que alguém seria capaz de perceber o tempo em si mesmo, isolado do movimento das coisas ou de sua tranquila imobilidade. Santo Agostinho também trata do tempo, e segundo G.J. Withrow, Santo Agostinho chegou à conclusão de que só podemos medir o tempo se a mente tiver o poder de guardar em si mesma a impressão nela deixada pelas coisas à medida que passam, mesmo depois que já se foram. Ou seja, isso aqui é a memória, né, Ló? Se a mente tiver o poder de guardar em si mesma, isso é a memória. Guardar em si mesma a impressão nela deixada pelas coisas à medida que passam. Ele está falando da memória. Ele não usou a palavra memória, mas é disso que ele está dizendo. Em outras palavras, não medimos as próprias coisas, e sim medimos algo que permanece fixo na memória. Se nós não tivermos esta fixidez na memória, a gente não tem o que medir. Por isso que eu falei que o tempo é a distância entre duas memórias. O que medimos é a impressão que os eventos que passam deixam na mente, pois somente esta permanece depois que aqueles passaram. Depois que o evento passou, o que fica é a memória. A mente tem o poder de se distender em direção ao futuro. Agora complicou, porque agora vai entrar a questão do futuro. A mente tem o poder de se distender em direção ao futuro pela antecipação e ao passado pela memória. Então, ele está dizendo o seguinte: que a mente se distende para o futuro por meio da antecipação. E se distende para o passado por meio da memória. Então, vamos ver como que eu trato isso aqui. Esta passagem é muito interessante, pois está plenamente de acordo com o que apresentamos aqui. Não obstante, o Whistler trate mente e memória como duas coisas diferentes. E para mim, Rubens, mente e memória é uma coisa só, né? Porque eu afirmei que a vi nossa vida subjetiva ela é formada única e exclusivamente por memória e emoção. Tá? Sendo que eu ainda acredito que memória e emoção são dois nomes ou dois aspectos de um único fenômeno biológico. Tá? Vou até escrever isso aqui. Memória e emoção são dois aspectos de um único fenômeno biológico. Eu não estava conseguindo elaborar isso aqui, né? Elaborar linguisticamente isso aqui. E agora, enquanto eu estou ensinando, né, eu já estava com essa ideia na cabeça, mas eu não estava conseguindo organizar as palavras. E agora, enquanto eu lia esse meu texto, enquanto eu explicava aqui a organização, né, a articulação da ideia que estava, digamos aqui, incubada, aconteceu. Então vamos lá, vamos retomar ali, ó. Esta passagem é muito interessante, pois está plenamente de acordo com o que apresentamos aqui. Não obstante, o autor trate mente e memória como duas coisas diferentes. E eu, para mim, mente e memória são uma coisa só. Quando, na verdade, não há diferença alguma, pois esta distensão da mente em direção ao futuro, presta atenção, esta distensão da mente em direção ao futuro também decorre de uma lembrança do passado. Puta, que confusão, velho. Futuro depende do passado. Vamos lá, vou explicar, tá?
Vou tentar explicar isso de forma bem concreta. Eu sei e me lembro que no ano de 2000 eu iniciei o meu doutorado. Naquele momento eu recebi a informação que eu deveria encerrar o meu doutorado em 2004. Então, no ano de 2000, faltavam 4 anos para 2004. Portanto, com relação ao ano de 2000, o ano de 2004 estava no futuro para mim. Certo? Em 2000, 2004 seria futuro para mim. Após passarem 4 anos, desde o ano 2000, 2004 chegou. E eu finalmente consegui defender a minha tese no dia 1 de outubro de 2004. Está claro? Pois bem. Hoje eu tenho a lembrança de aguardar por 4 anos a chegada do ano de 2004. Então eu tenho essa lembrança de que eu aguardei 4 anos, trabalhei nesses 4 anos e 2004 chegou. Então, algo que era futuro para mim, tornou-se presente. Isso faz com que todos nós saibamos que um momento esperado, uma data esperada, pode chegar. Então, esta distensão da mente para o futuro, citada pelo Withrow, não é nada mais do que a nossa memória nos lembrando que os dias passam, que os meses passam, e que um evento determinado e esperado efetivamente chega e é alcançado. Se nunca tivéssemos essa experiência de aguardar por uma data futura que finalmente é alcançada, nós não teríamos a experiência que chamamos de futuro. Em outras palavras, o futuro é apenas a lembrança de que eventos que ainda não aconteceram até um determinado momento presente, em breve poderão ocorrer. Pode parecer paradoxal, mas a ideia de futuro só existe porque temos lembranças passadas de aguardar a realização de eventos que, num momento qualquer, vieram a se realizar. Se tudo der certo, em breve teremos mais um dia 31 de dezembro, que marcará a passagem deste ano para o próximo ano. É óbvio que não temos uma memória do ano vindouro, mas dependendo da idade de cada um de nós tem memórias da entrada e das comemorações de Réveillon dos anos anteriores. Lembramos que esperávamos pelo dia 31 de dezembro de 2018, pelo dia 31 de dezembro de 2019, pelo dia 31 de dezembro de 2020, e todos eles chegaram. Então eu sou capaz de afirmar e memorizar a seguinte informação: o dia 31 de dezembro deste ano, que ainda não chegou, em breve vai chegar. Chegará. Tá? Assim, nós temos lembranças de que eventos anteriormente aguardados, uma hora ou outra, chegariam. Então, nós só sabemos por experiência. Então, hoje, nós sabemos por experiência e pela nossa memória que o dia de amanhã chegará, que o próximo mês chegará, que as nossas férias chegarão, que a nossa aposentadoria chegará e que a nossa morte também chegará. No fim das contas, nós construímos o nosso futuro com trechos e trilhas de memórias do nosso passado. Assim, estamos convencidos que o tempo, tal como a consciência, ele também não existe em si. Tá? Essa que é a minha tese. O tempo e a consciência não existem em si mesmos. O tempo não é algo em si que possa ser encontrado por aí no universo ou dentro daquele barril de Heineken que eu ilustrei logo no comecinho da apresentação sobre o tempo. Tá? O tempo não é algo em si que possa ser encontrado no universo. O tempo não é algo destacado dos eventos, nem destacado da memória. O tempo sequer pode ser medido. O tempo não é algo que está no mundo e que pode ser medido, pois, na verdade, o tempo é a própria medida de alguma coisa. No caso, a medida da mudança, a medida das alterações, a medida do movimento. E nós cometemos o erro de
confundir a medida de um determinado tipo de evento e acreditar que a medida existe por si. Tá? Então, ó, repetir. Nós cometemos o erro de confundir a medida de um determinado tipo de evento e acreditar que a medida existe por si. Confundimos o mensurante com o mensurado. Mais exatamente, transformamos o mensurante, aquilo que mede, no mensurado. Nós temos alguns instrumentos para medir distâncias fixas entre dois pontos, entre duas paredes, entre dois pregos. Para medir estas distâncias, podemos utilizar uma trena ou uma régua, uma fita métrica, que são dispositivos concretos, que são instrumentos diferentes daquilo que está sendo medido. Neste caso da medição de um espaço, temos a possibilidade de medir com uma régua a distância, 30 centímetros, por exemplo, entre dois pontos. Temos a possibilidade de medir com uma régua a distância entre dois pontos. No caso do nosso problema, nós temos um relógio que mede o movimento dos ponteiros ou da areia. Por exemplo, se deslocando de um lugar para o outro. Aqui, areia se deslocando de um lugar para o outro. Assim, a régua marca a distância. O relógio marca a duração do deslocamento dos ponteiros que se mexem. Quando alguém me pergunta as horas, eu respondo que são 9 horas, eu estou afirmando que já se passaram 9 horas desde a meia-noite. Estou dizendo que o ponteiro dos minutos deu 9 voltas no relógio desde a meia-noite. Quando eu digo que estamos no ano de 2021, eu estou dizendo que desde o nascimento de Cristo nós demos 2.021 voltas ao redor do Sol. Quando eu digo que hoje é 15 de janeiro, eu estou afirmando que já se passaram 15 dias desde o início de 2021, ou que o planeta Terra já deu 15 voltas ao redor de si mesmo, tá? Desde o início de 2021. Todavia, as datas e horários são a contabilização de algum tipo de movimento. São medidas estabelecidas desde um ponto de partida arbitrário e estabelecido pela sociedade e pela cultura. No nosso caso, que vivemos num país ocidental cristão, temos um parâmetro elaborado também há algumas centenas de anos, de que a nossa contagem seria iniciada a partir do nascimento de Jesus. Então, todas as datas e horários são a contabilização de algum tipo de movimento. São medidas estabelecidas desde um ponto de partida arbitrário ou convencional e estabelecido, portanto, pela sociedade e pela cultura. Toda forma de medir é uma forma de comparar uma escala inventada, artificial, aleatória, criada por nós, com algo da natureza. De novo, toda forma de medir é uma forma de comparar uma escala inventada com algo da natureza. Criamos uma escala arbitrária e padronizada de medida de massa. Ao subir uma balança, um ponteiro se mexe e aponta quantos quilos de massa eu tenho. Para medir a minha altura, eu posso usar uma fita métrica ou uma trena de metal enrolada ou uma trena a laser. Para medir as alterações do movimento aparente do Sol, eu uso um relógio de sombra, de ponteiros, de areia ou de água. No caso do tempo, nós temos dispositivos concretos, artefatos que atualmente chamamos de relógios com ciclos periódicos precisos. Cada descida dessa quantidade de areia é um ciclo, tá? Eu posso ficar aqui o dia inteiro contando, desde a hora que apareceu o sol até a hora que o sol desaparecer no horizonte, eu posso ficar virando isso aqui. Aí eu vou saber que o meu tempo iluminado tem, por exemplo, 300 ciclos dessa ampulheta, tá? Aí eu tenho um amigo que tem uma ampulheta igual a essa aqui, e lá de manhãzinha ele vê que horas que o sol apareceu e ele fica lá virando a ampulheta. Aí eu falo para ele assim: olha, nós vamos nos encontrar na
na ampulheta número 50. Tá? Seria uma forma complicada de ficar contando o tempo. Né? Começar a andar com uma ampulheta dessa, e toda vez andar com uma ampulheta dessa, a gente começa a virar a ampulheta na hora que o sol desponta. Então, a gente tem que dar por certo que todo mundo vai virar a ampulheta na mesma hora. Ninguém pode se descuidar, porque assim que acabou, a gente tem que virar rapidinho, tá? E certamente alguns vão se descuidar, e aí nós vamos ter uma dessincronia, né? Vamos ficar aí dessincronizados, mas todo mundo então teria uma ampulheta dessa e ficaria o tempo todo girando e contando as viradas da ampulheta. Eu marcaria com você, ó, vamos nos encontrar na ampulheta 50, depois da 50ª virada. Porque na 70ª virada eu tenho que pegar minha filha na escola. Tá? E eu vou dormir na 200ª virada da ampulheta. Seria uma forma de contar o tempo. E é exatamente isso que nós fazemos. Nós fazemos isso com ponteiros, com relógios de ponteiros, que se sofisticaram mais e agora viraram relógios digitais. Tá? Então vamos começar aqui de novo. No caso do tempo, nós temos dispositivos concretos, artefatos, que atualmente chamamos de relógios, com ciclos periódicos precisos. Então, esses ciclos aqui de areia para cima, de areia para baixo, não são ciclos precisos. São periódicos, mas não são exatíssimos. Né? Vai ser difícil encontrar alguém que tenha uma ampulheta do mesmo tamanho que o meu, com a mesma quantidade de areia, e que se nós colocarmos ela aqui uma do lado da outra, elas vão deixar o último grãozinho de areia cair de forma simultânea. Isso seria uma sincronia absurda. Então, mas é difícil fazer isso com a ampulheta. Mas fazer isso com relógios atômicos é possível. Tá? Ou com relógios digitais é um pouco mais impreciso, mas também é possível. Pois bem, os relógios analógicos com ponteiros indicam o movimento dos ponteiros, óbvio. Né? Os relógios de sol indicam o movimento da sombra no chão. As ampulhetas indicam a quantidade de areia que passou do cone superior para o cone inferior. As clepsidras, ou relógios de água, também indicam a quantidade de água que se deslocou de um ambiente para o outro, de um recipiente para o outro. E se eu e você tivermos, cada um de nós, um relógio idêntico, minimamente sincronizados, nós podemos falar assim. Vamos nos encontrar quando os dois ponteiros do nosso relógio estiverem apontados para o número 1. Ou seja, vamos nos encontrar às 13 horas e 5 minutos. Ou então, vamos estudar juntos enquanto toda a areia desta ampulheta estiver escorrendo para baixo. Tá? Ou vamos estudar por 5 ciclos dessa ampulheta. Se 5 ciclos equivalem a 1/12 do período iluminado do dia, eu não sei. Mas são 5 ciclos de ampulheta. 5 viradas de ampulheta. Então, depois que toda a areia estiver no cone inferior, viramos ela de cabeça para baixo novamente e vamos fazer o mesmo período de descanso. Depois viramos a ampulheta novamente e estudamos pelo mesmo período que a areia precisa para descer do cone superior para o cone inferior da ampulheta. Portanto, o tempo é o nome que damos à medida do deslocamento da areia dentro da ampulheta. Não existe uma medida universal. A medida universal que existe, ela é convencional. Ela pode ser universal porque nós convencionamos no planeta Terra, tá, um tipo de medida numa escala de 12, né, de múltiplos de 6. Por que escolhemos uma medida que é divisível por 6? Porque tem mais números inteiros. Então, por exemplo, se eu tivesse lá, se a hora tivesse 100 minutos, nós teríamos 100, 50, 25 como número inteiro, aí 12,5 fica quebrado, né? Aí depois eu tenho metade de 12,5 também vai dar 6,25. Né? Percebe? Então, os múltiplos divisores os divisores de 10, eles são menos numerosos. No caso dos divisores de 60, eu tenho 60, eu tenho 30, eu tenho 60, 30, 15,
Eu tenho 45, seria uma parte também, né? Tenho 60. Deixa eu fazer aqui, eu estou ruim de matemática hoje. No 100, eu tenho 100, 50, 25. Eu tenho depois o 20, o 10, o 5 e o 2. No caso do 120, eu tenho 120, eu tenho 60, eu tenho 30, tenho 15, eu tenho o 10, eu tenho o 6, eu tenho o 3, eu tenho o 12, tenho 24, 12, 6, 3, 2 e 1. Então, no caso do 100, se nós tivéssemos um sistema que dividisse a hora em 100, eu teria apenas o 100, o 50, o 25, o 20, o 10, o 5 e o 2. Tá? Num sistema que dura, que usa, que é hexadecimal, né? No caso, vamos pegar o 120, eu tenho 120, o 60, o 30, o 24, o 20, o 15, o 12, o 10, o 6, o 3, o 2 e o 1. Então, eu tenho um número maior de números inteiros. Tá bem? Então, é por isso que nós usamos um sistema com base no 6 e no 12. Porque nós temos mais números divisíveis que têm como resultado os números inteiros. E no, números partindo do 100, eu tenho menos números inteiros como resultado das divisões possíveis. Tá bom? Então vamos lá. Portanto, o tempo é o nome que damos à medida do deslocamento da areia dentro da ampulheta. Tempo é o nome que damos à medida da parte iluminada de um dia. O deslocamento, o movimento medido, é o que chamamos de duração ou o próprio tempo. Mas não percebemos isso. E da forma como falamos, concluímos que o relógio mede o tempo. Tá? E nos escapa que o tempo é que é a própria medida. E por causa desta nossa confusão, acreditamos que a frase ele roubou 15 minutos da minha vida equivale à frase ele roubou 15 dólares da minha carteira. Como se os 15 minutos tivessem uma existência destacada de qualquer evento, da natureza. Tá? E os 15 minutos, na verdade, são uma espécie de abstração, é uma medida relativa entre um evento e outro. E como estamos tratando de deslocamento ou de movimento, nesse caso sempre teremos um ponto inicial. E como estamos tratando de deslocamento ou de movimento, nesse caso sempre teremos um ponto inicial e um ou vários pontos que se sucedem ao ponto inicial. Por conseguinte, se não temos a memória, a lembrança do ponto inicial, se não temos a lembrança do ponto inicial, a memória do ponto inicial, nós nunca perceberemos o deslocamento, nunca perceberemos o movimento, nunca perceberemos a mudança. Nesse sentido, que o Prigogine afirma que um sistema em equilíbrio não tem nem pode ter história, apenas pode persistir no seu estado em que as flutuações são nulas. Por quê? Porque não há mudanças. E nessas condições de pura persistência, de uma inalterabilidade permanente, não haveria memória de situações diferentes que tivessem saliência, que pudessem ser detectadas, que se sucederiam umas às outras. E, portanto, não haveria o que se dizer de um sistema em equilíbrio permanente, completamente. Completamente homogêneo e uniformemente constante. Então, a propósito dessa situação sobre marcar um horário com alguém, eu também tenho uma história bastante interessante que também contei aqui
Já contei aqui lá no começo da aula, né? Durante quase uma década eu fui jesuíta, e nos primeiros anos de formação, mais especificamente durante o noviciado, os noviços se deslocavam para uma região bem pobre do país e nós passávamos lá 40 dias hospedados na casa de uma família muito pobre, vivendo nas mesmas condições que a própria família, trabalhando com ela e fazendo tudo o que os membros da família faziam, né? Eu e meu companheiro de missão, Marcos, fomos para Cavalcante, uma cidade minúscula e paupérrima no interior de Goiás, Brasil. Ao chegar lá em Cavalcante, nós ainda nos deslocamos para uma região chamada Vão dos Órfãos. Então, a quase 40, quase 50 quilômetros de distância do centro de Cavalcante. E lá a gente ficou hospedados na casa. E lá nós ficamos hospedados na casa do seu Marciano. Depois de alguns dias, o senhor Marciano disse que ele teria que visitar uma outra família a aproximadamente 20 quilômetros da sua casa. Na verdade, nem usava a palavra quilômetros, eles falavam de léguas, mas era mais ou menos isso, né? E que nós iríamos andando e que sairíamos muito cedo. Então eu perguntei, senhor Marciano, que horas que a gente sai, né? Ele não respondeu com precisão, então eu sugeri, acho que 6 horas da manhã, e ele concordou, uma coisa assim. Às 6 horas da manhã eu estava pronto, mas ele não estava. E só conseguimos sair lá pelas 8 horas. Fomos até onde tínhamos que ir e retornamos depois de uma caminhada de ida e volta extremamente longa e extenuante, atravessando córregos, pequenos trechos de mata, embaixo do sol e tudo mais. 2 dias depois, o senhor Marciano me disse que teríamos que fazer a mesma caminhada novamente, agora para conversar com outra família, né? E eu novamente insisti em marcarmos um horário para a saída. E por causa da minha insistência, quase inconveniente, ele apontou para uma montanha que estava bem na minha frente, né, bem na frente da sua casa, de pau a pique, e me disse assim: Rubens, nós vamos sair quando o sol estiver ali, ó, despontando naquela montanha ali, né? E aí foi aí que eu me dei conta que, em primeiro lugar, naquele fim de mundo onde eu estava, ninguém tinha relógio, ninguém tinha relógio, só eu tinha relógio ali. Então, se apenas eu tinha relógio, eu não tinha como combinar horários com absolutamente ninguém, pois ninguém teria como fazê-lo sem um relógio pessoal, né? Ninguém tinha como falar: olha, a gente vai se encontrar quando os ponteiros estiverem aqui marcando 2 horas. Então, eu percebi que naquela comunidade o jeito de marcar encontros era a partir das fases da lua e da posição do sol. Peguei meu relógio, coloquei na mochila e só voltei a usá-lo quando retornei para a cidade onde as outras pessoas também usavam relógios. Por isso que a palavra tempo pode ter mais de um significado, né? De um lado, mais tecnicamente falando, o tempo pode ser a medida de algum tipo de deslocamento. Então, o deslocamento dos ponteiros, de um relógio, a areia de uma ampulheta, o sol durante o dia, as estrelas e as constelações durante a noite, a água dentro da clepsidra, né, do relógio de água. Ou mesmo um simples incenso que queima para marcar a duração da meditação de um monge. Quer dizer, se eu tenho aqui um incenso queimando enquanto eu estou meditando, eu, de olhos fechados, né, quando eu perceber que o cheiro foi embora, tá? Ou seja, enquanto o aroma do incenso está sendo expelido, né, pela queima do próprio incenso, eu estou meditando. Depois, se o cheiro acabar, houve uma mudança. Então, acabou o tempo de meditação. É, então, uma forma de marcar o tempo pelo olfato. Olha que doido, né? E, por outro lado, em geral, a palavra tempo designa esta coisa que, imprópria e indevidamente, acreditamos existir ao lado de todas as coisas e que pode ser medida com o relógio, né? Então, isso aqui é o que eu estou criticando. Ou seja, como já dissemos, confundimos a medida apresentada pelo instrumento mensurante que mede com o objeto mensurado que é medido. Temos, assim, vários instrumentos que possuem ciclos periódicos, que a partir desses ciclos criamos marcadores e comparamos com outros eventos. O instrumento mais tradicional que possui um ciclo é o relógio, com seus ponteiros girando e apontando para alguns números que indicam as partes do dia, ou ainda que indicam frações do movimento aparente do Sol ao redor da Terra. Movimento aparente do aparente, tá? Movimento aparente do Sol ao redor da Terra, que na verdade é o movimento da Terra ao redor do seu próprio eixo, enquanto ela mesma realiza um segundo movimento ao redor do Sol.
A natureza possui, portanto, alguns eventos cíclicos que nós, seres humanos, utilizamos como marcadores. O dia, a noite, o movimento noturno das estrelas, o movimento aparente do Sol ao longo do dia, as alterações da Lua com as suas fases. E nós criamos alguns instrumentos que também possuem ciclos, mas que são ciclos artificiais. E ao mesmo tempo são ciclos equivalentes a alguns ciclos da natureza. E esses mecanismos artificiais, os relógios, apresentam uma outra criação humana que serve para representar as frações e as partes do período ensolarado do dia. E esses mecanismos artificiais, os relógios, apresentam uma outra criação humana que serve para representar as frações e as partes do período ensolarado do dia, que são os números. Não temos como pintar os números das horas no céu ou nas nuvens, é óbvio. Então criamos um pequeno dispositivo que está sendo então criamos um pequeno dispositivo que faz um ciclo equivalente e simultâneo ao ciclo natural que está sendo comparado e medido, tá? Grudamos números nesse dispositivo para indicar as frações do período comparado. E ao invés de olhar para o Sol, dirigimos o nosso olhar para o dispositivo grudado no nosso pulso, e que chamamos de relógio de pulso. Então, na verdade, neste momento em que eu escrevo, na verdade, neste momento em que eu escrevo, né, quase ninguém mais utiliza um relógio de pulso, pois este instrumento foi se sofisticando, né, descartou o uso dos ponteiros e foi embutido no dispositivo que hoje nós chamamos de smartphone. Isso nos distancia um pouco mais da associação fundamental e originária entre tempo e movimento, porque já não temos mais os ponteiros se mexendo. O celular já nos apresenta a medida de forma completamente desvinculada, aparentemente desvinculada, do movimento dos ponteiros. Por tudo isso, é muito comum se afirmar que o tempo tem como lastro o movimento de rotação, o movimento de translação e a capacidade humana de contar. Todavia, desde meados do século XX, o tempo deixou de ser lastreado pela rotação da Terra. E em 1967, o tempo passou a ter como lastro as radiações do Césio 133. A expressão contagem do tempo, em si mesmo, ela é um pleonasmo, porque o tempo já significa contagem. Por isso, quando utilizamos a expressão contagem do tempo, é como se disséssemos a contagem da contagem de algum ciclo determinado. Mas, por outro lado, a mesma expressão contagem do tempo traduz exatamente o erro comum e universalmente difundido de que o tempo é algo que existe por si mesmo e que pode ser contado, mensurado da mesma forma como medimos 1 quilo de carne ou 2 toneladas de ferro. Pois bem, o que fica completamente esquecido e praticamente despercebido é a importância e a fundamental. Pois bem, o que fica completamente esquecida e praticamente despercebida é a importância e a fundamentalidade da memória para que nós possamos experimentar o tempo como fazemos ordinariamente todos os dias da nossa vida. Então, para nós, a memória também é condição sine qua non para a existência disso que nós chamamos de tempo. Sem a memória, não seria possível a experiência humana do tempo. Portanto, o que pretendemos demonstrar neste capítulo sobre o tempo é que o seu verdadeiro lastro é a memória. Tá? O tempo depende, em primeiro lugar, da memória humana. Em segundo lugar, da capacidade de contar. Em terceiro lugar, o tempo depende originariamente das alterações perceptíveis relativas aos movimentos de rotação da Terra. O tempo depende, em primeiro lugar, da memória humana.
Em segundo lugar, da capacidade de contar. Em terceiro lugar, o tempo depende originariamente das alterações perceptíveis relativas aos movimentos de rotação do planeta Terra ao redor do seu próprio eixo imaginário, tá? E ao redor da estrela em torno da qual o planeta Terra gravita, que é a estrela que nós chamamos de Sol. Finalmente, o tempo depende da capacidade de perceber essas alterações. Sintetizando, os quatro elementos necessários para se constituir o que chamamos de tempo são: alterações perceptíveis, um ser senciente que seja capaz de perceber essas alterações, que este ser senciente tenha a memória das alterações e tenha a capacidade de contar. Tá? Portanto, o tempo é algo complexo. O tempo, ele depende da conjunção de quatro elementos: alterações perceptíveis, movimento dos astros ou dos ponteiros, percepção, sentidos humanos, memória e contagem, criação dos números. Em outros termos, o tempo não é algo de natureza suprassensível. O tempo não é uma entidade primordial. O tempo é uma tecnologia. O tempo não é algo simples. O tempo é constituído. O tempo não é algo simples, constituído por um único elemento qualquer da natureza. O tempo é constituído por pelo menos quatro elementos que, ao se relacionarem, nos permitem organizar a nossa vida de forma sincronizada com a vida dos outros. Podemos dizer que o tempo é uma operação da memória. Podemos dizer que o tempo é uma operação da memória. Ou, se quisermos, uma operação intelectual ou mental. O tempo é um cálculo. Mais exatamente, o tempo é o resultado de um cálculo. Todavia, o relógio, sobretudo os relógios digitais, não nos apresentam o cálculo. Seus visores já nos apresentam o resultado de um cálculo cujo lastro foi desenvolvido ao longo da história. Então, o nosso objetivo aqui é explicar de forma mais detalhada como o tempo depende da memória, da mesma forma que a consciência depende da memória, ou é a própria memória. Da mesma forma que todas as funções cognitivas superiores do ser humano também dependem da memória. Essa é que é a razão de toda essa nossa reflexão sobre o tempo. Então, em primeiríssimo lugar, desde Aristóteles, o tempo já era compreendido teoricamente como uma forma de medir o movimento. O tempo como número do movimento, é a expressão aristotélica. Isso está relacionado com o deslocamento de um determinado objeto posicionado num ponto inicial que se move, portanto, para um ponto mais adiante. O Ilia Prigogine, Nobel de Química de 77, ele hipostasia o tempo porque ele vê que a matéria está impregnada pela irreversibilidade e pela história da sua constituição. Então, por causa disso, ele acredita que o tempo está incerto, que o tempo é intrínseco aos fenômenos vivos. Ele vê o tempo onde, na verdade, existe a memória. Então, é o contrário. É justamente o fato de que a matéria adquiriu a propriedade da estabilidade e da memória é que ela pode se complexificar, preservando características, transmitindo-as para outras formas de organização molecular, inclusive formas que são capazes de se duplicar ou de se reproduzir. Existe a matéria, bom, isso nós não discutimos. Existe a matéria, e em função da forma como ela se organiza e se complexifica, cria formas mais e mais complexas de memória. A memória, portanto, como nós dissemos, antecede a vida. A memória pode ser considerada uma propriedade universal da matéria. Ela é condição sine qua non, condição de possibilidade para a existência da vida, para que a própria vida seja capaz de reproduzir-se e gerar toda a grande variedade de seres vivos. Então, eu, Rubens Godoy Sampaio, estou diretamente ligado à primeira célula viva aparecida sobre o planeta Terra. Daí eu cheguei aqui, então, portanto, com aproximadamente meus 2 bilhões, 500 milhões e 53 anos. Tá? Por quê?
tal como uma espécie de brincadeira infantil, né? Aquela brincadeira chamada telefone sem fio, as informações iniciais gravadas na primeira célula viva foram sendo transmitidas e sendo alteradas e sendo conservadas até chegar em mim, nisso que eu sou hoje. Que posso considerar-me, junto com as moscas, com as baratas e as amebas, o pináculo da evolução da vida. Por quê? Porque todos nós conseguimos nos adaptar suficientemente bem para chegarmos até aqui. Então, para Prigogine, o tempo precede o universo. Com todo o respeito aqui ao eminente cientista, né, laureado com o prêmio Nobel, isso não faz o mínimo sentido. Falar que o tempo precede o universo é a mesma coisa que afirmar que os celulares precedem o universo, ou que a soma e a subtração precedem o universo, ou que o livro de Cervantes também precede o universo. Ou ainda que todos os livros da Biblioteca de Babel, do Jorge Luiz Borges, também pré-existiam antes do universo. Não obstante a parábola, né, essa obra-prima do Jorge Luiz Borges, seja antes de tudo uma parábola para falar do universo. A irreversibilidade ela só existe porque o tempo não existe. As coisas acontecem uma depois das outras. Os eventos ocorrem um depois do outro. E qualquer coisa que possa parecer com um desfazimento de um evento previamente ocorrido, isso será um outro evento. Ou seja, depois de construir uma casa com peças de Lego, após desmontá-la para guardar as peças na caixa, o seu desmonte foi um outro evento como outro qualquer, e não um retorno do tempo a um momento anterior à montagem da casa. Cansado. Parar aqui, que eu estou cansado, já era.